Fala Desapega aqui no programa. E se você tem alguém, uma amiga, uma tia, uma prima, não é? Que queira desapegar, que queira se desapegar de tudo que tem em casa, é possível, não é, Laura? É possível, sim. Pois é, e vale muita indicação, né? Porque a gente sempre conhece alguém que precisa desapegar, ou que está se mudando, que quer fazer tudo novo, ou que vai para outro país. Hoje é muito comum isso, muito comum, a gente tem feito algumas coisas. Ou então, infelizmente, em caso de morte, que às vezes a gente não sabe o que, que vai fazer, e as peças têm um valor sentimental para a gente, tu quer só te livrar daquilo ali para poder, pelo menos, sofrer um pouquinho menos, não é, Laura? E para isso que a Laura Desapega RS existe, gente, para aliviar a gente e poder lidar com todo esse desapego, não é, Laura? É, o nosso trabalho é a gente entra dentro de uma residência ou de um negócio, né, Carmen? E a gente vende tudo que tem lá, desde objetos, móveis, tudo que for possível ser vendido, a gente vende. Né? Daí, como é que é feito o nosso trabalho? Num primeiro momento, a gente vai até o local, tá, faz uma avaliação de tudo que tem dentro, tudo que é possível ser vendido, qual o valor que é possível arrecadar ali. Essa avaliação não tem custo, é grátis. E num segundo momento, a gente entra no local, organiza, deixa bem legal, bem bonito, coloca mais bonito, coloca preço, divulga e vende. Pois é, e vende por preços muito bons. E o bacana, gente, é que todo mundo ganha, porque a Laura funciona, o trabalho de vocês, ele funciona em cima de um percentual do que é vendido, não isso. É, Laura? Só do que é vendido. Só do que é vendido. Não é? Então, ela vai ganhar se você ganhar também. Então, isso que é bacana, não é, Laura? Claro, quanto mais a cliente, a gente vender, mais a gente ganha, e quem nos contratou também. E quem vai até as casas também, porque daí tem bastante... Pois é, e é uma oportunidade, assim, de compra muito boa, porque às vezes tem eletrodomésticos, louças, talheres, tudo que uma casa tem, isso, né? Isso que tu falasse. Tudo que uma casa tem e é possível de alguém, que alguém use, a gente vende. Até roupa? Até roupa. Roupa, óculos, tapete, sofá, mesa, luz. Tá, e o pessoal da casa, ou os familiares, no caso, não precisam nem se envolver com essa questão de fazer um levantamento, de colocar preço, nada. Não, é tudo conosco, Carmen. Eu e minha equipe entramos, a gente faz tudo, desde levantamento, arrumação, organização, botar preço, vender, tudo é conosco. E como é que funciona esse processo, assim, em termos de tempo? Até vocês pegarem a casa, fazerem a avaliação e fazerem a venda. Quanto tempo leva? Porque tem gente que tem pressa, né? Tem pressa, é. É possível fazer em 2 semanas, é possível. Tá. Entre avaliar, começar a organizar tudo, divulgar e a venda, 2, 3, 4 dias a gente vende tudo. Então aqui, ó, gente, é super dica. Não perca, não pense que vai demorar muito tempo e já vai querendo se livrar de tudo, já vai sair dando tudo pra... Porque quando a gente decide, a gente quer... Eu sempre digo, deixa pra dar no final. Se deixa não vender, tá no final. Tem que sobrar, não é, Laura? Isso. Porque também sempre sobra alguma coisa, não é? Mas o importante é todo mundo ganhar. Então, ó, se você conhece alguém que precisa desapegar, ou tem um parente, ou você mesmo quer desapegar, ligue já pra Laura, Laura Desapega RS, entre em contato e faça o seu desapego, não é? Sempre vai ser todo mundo feliz da história. Todo mundo feliz. Obrigada por hoje, Laura. Semana que vem tem mais.